Oi, gente, tudo bem? Aqui estou eu de volta, Camille. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser assalto na geladeira. Tô falando assim embaixo porque minha mãe tá fazendo a Nai dormir. Quer dizer, a minha irmã dormir. E a minha mãe depois ela vai dormir. Deixa eu só conferir se ela tá aqui. Tá porque meu pai tá saindo, então vai dar tempo de eu chegar lá. Pera aí, gente. Gente, a minha mãe já tá dormindo, só que a minha irmã tá acordada. E meu pai, ele já saiu, então bora assaltar a geladeira. Cadê meu chinelo? Pera aí, gente. Vamos lá assaltar a geladeira, eu vou falar baixinho, viu? Vamos assaltar a geladeira. Então, a comida de hoje vai ser Nutella, que minha mãe escolheu bem mal. Na verdade, foi bem até, só que eu achei, gente. Eu vou pegar Nutella, leite condensado e mel. Mel. Ui. Ó. Olha aqui o esconderijo, gente. Peraí. Aqui, ó. Ui, peraí, gente, que eu tô conseguindo mostrar. Peraí. Olha, gente. Aqui, ó. Pote branco. Quer ver que é Nutella? Quer apostar quanto? Tirei a batata. Tirei a outra. É Nutella, gente. Tá, deixa eu botar o celular aqui. Espera aí. Aí, botei. Eu vou pegar uma xícara. Já tá com a Nutella, leite condensado e o mel. Gente, já botei o primeiro ingrediente. Ó, vocês de bico calado, viu, gente? Ninguém viu. Gente, já tá acabando. Vou pegar a colher. Bem devagar, gente. Ai. Não é muito, né? Vou pegar mais um pouquinho, né, gente? Ó. Vou misturar. Gente. Olha aqui como é que ficou. Porque eu não misturei bem ainda. Peraí. Eu vou provar lá na sala, viu, gente? Ó como ficou. Vamos guardar a Nutella. Gente, eu vou guardar os negócios, daí eu volto com você lá na sala, com vocês lá na sala, tá? Então, eu vou voltar com vocês na sala, gente. Oi, gente, voltei aqui na sala e eu tô com a mistureba. Agora vamos provar se é bom. Gente, acho que vai chover. Ui. Vamos provar. Vocês querem? Não, vai ficar querendo. É bom. Gente. É muito bom. Lá dentro. Aí. Quer?
vai ficar querendo, ó. Então esse foi o vídeo de hoje, gente. Tchau!